Fala torcedores do Cruzeiro, já vai se inscrevendo no canal e deixando o seu gostei do vídeo. O time do Cruzeiro entra em campo hoje. E você como torcedor quer assistir ao vivo a essa partida? A principal forma de assistir é no Premier. Será que o Cruzeiro vai vencer hoje? Deixe seu palpite nos comentários. Na descrição do vídeo tem mais informação e links para você.